Mas chega. Depois cortas. Depois corta, dá para cortar também. Para apanhar assim, é? Já entrava bem. Ah, pois faz. Olha, faz uma cama. Olha, aumenta. Eu ali que já comecei a tremer. Eu consegui, o problema era que estava a tremer a perna e depois queria-me segurar, bem? Pois faz. E é que não estou muito habituado a segurar o meu peso com os braços. Agora segura-te a corda! Agarra-te a corda! Obrigado.